andei no curso comercial e depois andei aqui em Rodrigues Champaim. Andava a tirar o curso e tal. Tinha um irmão meu que também andava. E depois os pais, quer dizer, puxam os filhos, pois, daquele tempo puxavam para estas coisas. Havia tantas alvidas. O ofício é que é bom, o ofício é que é bom. E acabei por entrar aqui aos 20 anos, 18, 19 anos, entrei aqui. Não sei o que é que eles irão fazer aqui. Não faço ideia nenhuma. É capaz de ser algum bar?